Você não vale o pó nos meus sapatos. Você é Edeniana, Tânia. É bom saber que você se lembra de mim, Quartal. Eu nunca esquecerei aqueles que libertaram. Ela jurou criar uma Edenia livre. Uma coisa que você se recusou a fazer. Uma Exoterra unida resiste forte contra seus inimigos. Ela nunca será unida sob o seu domínio. Sua rebelião é a única coisa que previne isto. De joelhos! Você é um tolo por acreditar em Milena. Ela me desafia pela última vez. Milena. Quem não devia ter matado você, cobra miserável? You're gonna die! Outro Edeniano. O suposto semideus. Kogatika! Eu sou um filho de Argus. Não fui apenas declarado um deus por plebeus confusos, Bullock. Com certeza, Milena suspeita de suas reais intenções, filho de Argus. Ensinar a você a diferença entre pretensão e divindade.
Eu fico mais forte! Seu sacrifício me honra! Isso vai silenciar você. Não vai tocar nele novamente. Eu vou. Como herdeira de meu pai, Shao Kahn, eu, Mileena, Kannon da Exoterra, ordeno sua execução! Duplicata farsante fracassada! Haverá uma execução hoje. Você vai se redimir de sua dissidência, Mileena. Seu sangue vai corrigir tudo. Subindo pela escadaria. Até a beira do fogo. Meu imperador vivo. Um mero filhote, criado para ser um jaguar. Nos separamos no ponto de desembarque. Jack e eu vamos entrar pelo sul. Vocês dois pelo oeste. Reúnam-se aqui. Entrada norte. E depois? É só pegar e ir embora? Se resistir, vamos capturá-lo. A resistência pode ser mais possível do que imaginam. Não esquentem. Se isso acontecer, Sub-Zero nem vai saber o que o atingiu.
As defesas avançadas foram desativadas como ordenou o Grão-Mestre. Confirmado. 4 intrusos. É hora de entreter nossos convidados. Certo, eu vou na frente. Você e Jim por ali. Mexam-se. Pronta? Droga, Jim. Você, eu preciso de... Vocês não são bem-vindos aqui. Digam o que querem. Grão-Mestre, precisamos que você venha conosco. Eu sou a sargento... Vocês exigem minha cooperação. Mas estão isolados, cercados. O que vão fazer? Meu pai sempre te elogiou muito, Sub-Zero. Ele quer conversar. Falar. É sempre a primeira escolha dele. Certo. Vamos tentar socar. Agora! Espere! Cassandra Cage. Você lidera esse grupo, mas eles não te seguem. O que sua mãe faria? Pare de perder tempo e cuide dele.